Item 13, processo 48.500, 18.10, 2011.30. Análise do termo de intimação número 1004 de 2013 da SFG, com a proposta de aplicação da pena de revogação da autorização para implantar para implantação e exploração da PCH Boa Vista por descumprimento ao cronograma da usina. Diretor relator, doutor André Peptoni. Cito ao secretário que também chame o item 11 e 12, tendo em vista que é conjunto. Para chamar o item 11, o processo 48.500.1808.2011.61, também análise do termo de intimação 1002 da SFG, com a proposta de aplicação da pena de revogação da autorização para implantação e exploração da PCH Retiro 1, por descumprimento do cronograma da usina. E o item 12, o processo 48.500.4673.2011.95. Que é análise do termo de intimação 1003 de 2013 da SFG, uma proposta de aplicação da pena de revogação da autorização para implantação e exploração da PCH Cachoeira da Fumaça. Então, os três itens relatados pelo diretor André Peptoni. As resoluções apregoadas pelo secretário-geral, então, você falou só os termos de intimação, né? Eu vou falar que as resoluções de outorga é 2.765, 2.833, e 2.846, todas de 2011, autorizaram a RBF Geração de Energia a estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica, mediante implantação e exploração dos potenciais hidráulicos denominados, aí sim, as três usinas apregoadas pelo secretário-geral, Cachoeira da Fumaça, Boa Vista e Retiro 1, conforme tabela 1. A usina de Cachoeira da Fumaça tem 9 megawatts de potência instalada, o projeto, a usina de Boa Vista, 9 megawatts, e a usina de Retiro 1, 19 megawatts. Em 21 de novembro de 2013, a Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração emitiu os termos de intimação citados com a exposição de motivos opinando pela revogação dos atos de outorga das três usinas com amparo no artigo 2º, inciso 6º, e artigo 11, inciso 1º da Resolução 63. Isso porque a data de início e entrada em operação comercial das usinas, de acordo com o ato de outorga, no caso de Cachoeira da Fumaça, era 2 de abril de 2013. Boa Vista, 25 de abril de 2013. E Retiro 1, 20 de maio de 2013. Era para essas usinas terem entrado em operação comercial. E resignada com o termo de intimação, que é o comunicado da agência para se revogar a outorga, a RBF manifestou-se quanto aos TIs, argumentando que não houvera omissão e que trabalharam intensamente para viabilizar os empreendimentos. A empresa sustentou que o cenário econômico enfrentado fora adverso, sem competitividade para participar dos leilões regulados, considerando a redução de preço das PCHs frente a outras fontes de energia, e que os contratos de venda constituíram o plano de negócio do empreendedor. Concluiu a recorrente que a contratação da energia era o principal instrumento de garantia exigido pelo segmento bancário para financiamento de longo prazo de qualquer usina, e que os agentes geradores se depararam com dificuldades em atuar no mercado livre. E, ademais, reiterou o compromisso de viabilizar as usinas no curto prazo e solicitou autorização para propor novos cronogramas de implantação das PCHs. Em 27 de fevereiro de 2014, a SFG informou que não comprovara qualquer fato novo sobre a implantação da usina, em especial a celebração de contrato de comercialização de energia. E agora, praticamente um ano depois da primeira manifestação da SFG, já em 20 de abril de 2015, por meio do memorando 114, a superintendência comunicou que não havia qualquer fato novo sobre a implantação das usinas após 16 de abril de 2014, quando esse processo foi retirado por mim aqui na sessão pública na 12ª reunião de 2014. E a superintendência informou ainda que o agente detentor das autorizações não encaminhava relatórios de acompanhamento da implantação desde o segundo semestre de 2013 ao relatório. Procuradoria.
trata-se aqui de processos com vistas à revogação de autorização, na análise de três termos de intimação que nos itens 11, 12 e 13 da pauta. A Procuradoria fez uma análise das minutas de resolução autorizativa sob aspectos de legalidade, mas não exarou parecer. E que ficou indicado pela instrução da SFG, né, que não encontrou aqui evidências de que esse cronograma proposto pela empresa seja factível, sugerindo, portanto, a aplicação da revogação da autorização. A Procuradoria, então, entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria na linha de que foi instruído pela SFG. Preliminarmente, destaca-se que não foi possível aferir a tempestividade da manifestação, porque não consta nos autos o aviso de recebimento ou qualquer outro documento capaz de comprovar a data em que a empresa tomou conhecimento do termo de intimação, o que prejudica, senhores diretores, o juízo de admissibilidade. E como se trata de erro não imputável ao agente, mas a própria gestão aqui da agência, né? Então vamos conhecer, considerar tempestiva a defesa para não prejudicar o direito de contraditório do agente. E quanto ao mérito, a intimada informou que o atraso no cronograma ocorrera devido a questões econômicas e contratuais. Tais alegações, contudo, são usuais e não foram acatadas reiteradamente pela diretoria colegiada da agência sob o fundamento que a implementação das usinas ocorre por conta e risco do empreendedor. Em relação ao argumento que faltaram instrumento de garantia exigido pelo segmento bancário, esclarece que tal fato também é de responsabilidade exclusiva do agente. Mesmo que tenham ocorrido adversidades empresariais que impedissem o cumprimento ao cronograma original, as situações apresentadas não configuram caso fortuito ou força maior, são, ao contrário, usualmente enfrentadas por empreendedores de geração. Concernentemente ao argumento de que a viabilidade do empreendimento estaria condicionada à habilitação em leilões de compra e venda de energia elétrica, o que, segundo o agente, permitiria a contratação de financiamento, a tese não é válida. Ele deveria cumprir as obrigações que lhe foram impostas pelas autorizações, independente da celebração de contrato no ambiente de contratação regulado. Ademais, a obtenção de financiamento no mercado de crédito ou de capitais compõe o plano de negócio do empreendedor, sendo que sua exclusiva responsabilidade o aporte à captação de recursos para execução do empreendimento. E dessa maneira, diante da recomendação da SFG, considerando que inexistem fatos novos sobre a implantação da usina, consultei a fiscalização agora, um ano após a primeira manifestação, sobre a celebração de contrato de comercialização de energia, conclui-se pela revogação das três resoluções. Inclusive, o empreendimento ele não se encontra cadastrado para os leilões, né, que ocorreram no segundo semestre de 2014 e o que irão ocorrer agora, o A-5, que é geralmente o ambiente para a contratação de PCH de 2015. E a partir de tais argumentos do que consta dos processos 48.500.0004673/2011-95, 48.500.0018.2011-61 e 48.500.0018.10, voto pela emissão de resolução autorizativa, como a minuta anexa, a fim de revogar as três resoluções já citadas de 2011, a quais autorizam a RBF a estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica mediante a implantação e exploração das usinas Cachoeira da Fumaça, Boa Vista e Retiro 1, no município de Coroaci, Minas Gerais. É o voto. Em discussão? Aqui, senhores diretores, gostaria de pontuar, não relativo a esse processo, mas a questão do avanço das pequenas centrais hidrelétricas. Esse é um processo que estamos recomendando revogar três outorgas. Mas fazendo uma análise do que ocorreu aqui na agência entre 1º de janeiro de 2015 a 17 de abril de 2015, eu gostaria de pontuar que nesse período a ANEEL aprovou 4 estudos de inventário, disponibilizando 13 eixos de PCHs para o mercado. Isso totaliza 93,37 megas. Isso no que diz respeito ao inventário. No que diz respeito a estudo dos eixos disponibilizados, nesse período de janeiro, 1º de janeiro a 17 de abril,
vou apresentar para vocês um número relevante. O mercado apresentou aqui na ANEEL 1.072 megawatts. Ou seja, nesse começo de ano, os agentes apresentaram, registraram na Superintendência de Concessão de Geração, o pedido para desenvolver estudos, né, projeto básico, para implantar 1.072 megawatts. Em janeiro foram 6 registros, em fevereiro 30 registros, em março 13 registros e em abril, até o dia 17, 11 registros. Para os senhores terem a dimensão desse número, é uma capacidade de atendimento de 2,4 milhões de residências, considerando o consumo médio de 175 kWh por mês. É um número expressivo. E no que diz respeito de aprovação dos projetos, nós aprovamos 9 projetos básicos, totalizando praticamente 100 megawatts nesse período, e outorgamos aqui no colegiado 5 PCHs, totalizando 61 megawatts. Então, isso demonstra o empenho da agência, o empenho da área técnica na agência em prol desse segmento das pequenas centrais elétricas, fazendo um balanço aqui desses praticamente 3 primeiros meses de ano. Era isso que eu gostaria de ressaltar. Ok. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de resolução autorizativa a fim de revogar as resoluções número 2.765, 2.833 e 2.846, todas de 2011, as quais autorizaram a RBF, Geração de Energia S.A., estabelecer-se como produtora independente de energia elétrica mediante a implantação e a exploração das potenciais hidráulicos denominados PCH Cachoeira da Fumaça, Boa Vista e Retiro 1, no município de Coroaci, Minas Gerais. Próximo item.